E agora você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Fique agora com o estudo do livro Agenda Cristã, produção e apresentação Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro, vamos continuar o nosso estudo da obra de André Luiz, Agenda Cristã, psicografado por Francisco Cândido Xavier. E estamos no capítulo 4, que é em favor de você mesmo. E nós necessitamos, assim, pensar muito, né? Em favor de quem estamos trabalhando. Porque, na verdade, a questão de sermos amigos de nós mesmos, de nos prezarmos, de nos respeitarmos como filhos de Deus, é algo que é relevante, não é tão fácil conforme a gente pensa, e muitas vezes nós nos perdemos em situações assim que não são relevantes para a nossa vitória moral, para o nosso progresso moral. Então vamos continuar nessas orientações, opiniões de André Luiz, quando ele fala assim: evite a verbosidade avassalante. Quem conversa sem intermitências cansa ao que ouve. E a gente tem que ter um cuidado muito grande, porque muitas vezes nós somos esses que fala e não ouve. Já percebemos que às vezes interrompemos até uma palestra. A palestra está sendo falada e daqui a pouco a gente tem uma necessidade de falar. E se a gente não fala para que todos ouçam, muitas vezes falamos até com quem está do lado. E sem perceber que estamos interrompendo o raciocínio do outro que está acompanhando. Muitas vezes diante de uma notícia, se ouve a notícia e se começa a fazer comentário em cima da notícia sem até acabar aquele conteúdo. E aí a gente fica com informações incompletas e muitas vezes até atrapalhamos o outro para ouvir. A organização mental, ela é fundamental na nossa vida. Eu quero pedir alguma coisa, qualquer coisa. Ligo para a pessoa que vai me fornecer. E a gente sabe que o fornecedor, em muitas situações, ele é o fornecedor e ele é quem elabora o que vai nos ser entregue. Se você ocupa muito tempo daquela criatura, primeiro, vai atrapalhar o seu trabalho de elaboração. E muitas vezes vai até impedir que outras pessoas liguem. Então, em determinados aspectos, é importantíssima objetividade. Que não seja objetividade fria, mas que a gente cumprimente a pessoa e se fale e se vá direto ao assunto. Se a pessoa desejar prolongar a conversa, aí é uma escolha dela. Mas a gente ocupar demasiadamente alguém, muitas vezes fica difícil, né, para chegarmos a um bom resultado. Então, cuidado com o tempo do nosso companheiro, né? Eu conheci uma pessoa que ela cozinhava maravilhosamente bem e tudo. E conhecia uma outra pessoa que gostava do alimento que essa pessoa fazia. E essa pessoa não tinha habilidade culinária, então ela encomendava a comida. E certa feita eu pergunto assim: mas vem cá, por que você não encomenda? Já que fulana cozinha tão bem, não encomenda a comida diretamente a ela. Aí a pessoa fala assim: é porque ela fala muito. Então eu quero ligar para encomendar, mas ela ocupa muito tempo. E essa pessoa era muito ocupada, tinha uma empresa, uma firma, era muito ocupada. Então olha como às vezes, né, a gente falar muito atrapalha até na relação com o outro, né? Então, é avassalante. Isso não quer dizer também que a gente vai ficar em voto de silêncio e não vai falar nada. Claro que a gente vai falar, vai se trocar expressões de afeto, de carinho, de fraternidade. A palavra foi dada para isso, para estabelecer relações. Mas tudo tem que ser feito com moderação, com equilíbrio. Então, a gente tem que ter a vigilância.
Será que as pessoas estão se afastando de mim porque eu falo demais? Né? Será que eu não estou dando tempo para ouvir, eu só estou falando? Eu tenho que começar a analisar esse meu comportamento. E ele continua aqui. Deixe ao irmão a autoria das boas ideias. E não se preocupe se for esquecido, convicto de que as iniciativas elevadas não pertencem efetivamente a você, de vez que todo bem procede originariamente de Deus. É a questão da autoria, fui eu que fiz. Gente, se fez, se a pessoa não reconhece tudo isso, o problema não é nosso. E a gente, às vezes, na nossa própria atividade doutrinária, diz assim, mas quem foi o primeiro? É claro que por carinho, por gratidão, é muito bom a gente lembrar dos pioneiros. Lembramos sempre de Geraldo de Aquino, dos companheiros que iniciaram a nossa rádio. É um carinho que se tem. Mas, às vezes, em outras questões, por exemplo, quem começou o trabalho do enxoval, vou falar da gente, do Teresa Dávila. Sabe? Então, isso assim não é o relevante. E a gente sabe que, às vezes, até quem começou foi de uma forma tão discreta, foi de uma forma tão suave, foi de uma forma tão gentil, que não foi nem percebido. Mas, na verdade, toda boa obra está no registro de Deus. Não tenhamos dúvida, gente. E toda vez que a boa obra sai de nós ou parte de nós, vamos nos considerar instrumentos. Se a gente se considerar instrumento e não dono, as coisas caminham melhor. Né? As coisas caminham melhor. E, na verdade, o bem que se faz, ele imediatamente, vamos dizer assim, ele já está pago, ele já está feito. Então, a gente não tem muita preocupação com o direito autoral da boa obra, tá bom? Vamos trabalhando, né? Vamos fazendo, vamos tendo, assim, a alegria de estar contribuindo pela melhoria do ambiente, pela melhoria do mundo que se vive. Isto já é muito bom. E aí ele vem falar do adversário agora. Interprete o adversário como portador de equilíbrio. Se precisamos de amigos que nos estimulem, necessitamos igualmente de alguém que indique nossos erros. O Evangelho segundo o Espiritismo, ele nos fala, né, que muitas vezes o amigo não tem coragem de apontar aquele defeito, aquela dificuldade, mas o inimigo aponta. Então ele vai ser, na verdade, um instrumento para o nosso progresso, para a correção de uma falha, não é? Então, o adversário, ele vai fazer com que eu fique atenta a mim mesmo. Vamos lembrar que o título da lição é Em Favor de Você Mesmo. Então, ele vai essa atenção vai me levar a uma reforma, vai me levar a uma reflexão, vai me levar, muitas vezes, a uma mudança de caminho, né? Então, ele diz, se precisamos de amigos que nos estimulem, necessitamos igualmente de alguém que indique nossos erros. Como é bom, gente. Como é bom. E aí, quando eu começo a ver quem está indicando o meu erro, não como inimigo, não como adversário, mas como um auxiliar, a carga, vamos dizer assim, o fardo, vai ficar extremamente mais leve. E isso tudo tem a ver com o meu objetivo de vida. O que eu estou fazendo aqui? Eu estou buscando a minha melhoria, eu estou enxergando a vida como uma oportunidade de crescimento, de aprendizado, de aprimoramento de virtudes, de aformoseamento do meu caráter. Ou eu estou olhando a vida sobre o ponto de vista material, que era o ter, é o ser considerado, né? É o ser respeitado por questões exteriores, essa questão toda. Eu estou entendendo que eu estou no mundo de provas e de expiações e que só é provado aquilo que não é perfeito ainda. Eu estou entendendo isso. Eu estou me entendendo como alguém que está em reforma. Então, é essa visão do mundo que muitas vezes o adversário vem trazer. Vem nos mostrar que a gente não é tão perfeito, nem tão bom, conforme intimamente eu penso que sou. E aí eu tenho que analisar esse posicionamento diante de mim mesma, diante da vida e até diante de Deus. Outra expressão que ele diz,
discuta com serenidade. O opositor tem direitos iguais aos seus. Eu me lembro muito da nossa Jucinha, lá do Serra Fraterna, em que ela colocava muito isso, né? Quando a gente for capaz de divergir sem dissentir. Por quê? O que é a divergência? É a ideia contrária. E a ideia contrária não será necessariamente má, nem necessariamente errada. E quantas vezes duas ideias que aparentemente se opõem, elas acabam se completando? Quantas vezes? Então, daí a serenidade, porque em alguns momentos a gente vai armado para o outro, sabendo que o outro vai ter uma discordância. E a grande preocupação é impor as nossas ideias e os nossos pontos de vista. Mas será que não pode ser diferente? Quanta coisa que mudou porque alguém pensou diferente. Tem algo assim muito útil, que é a questão dos jeans. Então, os caminhoneiros, né, usavam aquelas lonas para proteger a mercadoria, e porque eram muito resistentes mesmo. E, de repente, havia um gasto muito grande com o uniforme dos operários, porque pegavam o trabalho pesado e acabavam sendo rasgados, sujos. E quando submetidos a uma lavagem, acabavam se perdendo, é uma despesa muito grande. E, num determinado momento, o companheiro, não sei o nome, mas ele falou assim: se nós fizéssemos macacões dessas lonas? E aparentemente é uma ideia assim muito louca, né? Mas macacão, a lona que usa para caminhão, esse é fazer macacão. E eles começaram a fazer aqueles macacões daquelas lonas, que é exatamente o jeans, esse índigo, esse jeans que se usa, né? Hoje. E a gente vê que até hoje se usa uma calça de muita resistência. A gente usa quase sempre pela moda, para sair, tudo isto, mas quantos operários da construção civil, dos diferentes setores mecânicos, que usam a calça jeans ou macacão jeans, porque é muito resistente. Pode ser lavado várias vezes, né? Não rasga com facilidade, protege o corpo contra agressões, porque é um tecido forte. Então, vamos lá. Isso porque alguém parou e viu uma possibilidade diferente de usar algo que sempre era usado da mesma forma por um grupo. Então, essa é a questão do opositor, né? Ele tem direitos iguais, mas a gente, muitas vezes, lidando com a ideia do poder, eu não dou ao outro o direito de pensar diferente. Eu acho que é só a minha ideia que vale. Quando, na verdade, se eu for capaz de ouvir, eu posso chegar a conclusões boas. Eu posso perceber realmente que a ideia do outro é melhor e que a minha não está certa. Isso é excelente, porque, gente, eu não vou continuar no erro. Eu não vou continuar a insistir, a gastar minha energia em algo que não vai trazer a felicidade, que não vai ter um bom retorno. E isto é maravilhoso para a minha vida. Eu não vou perder tempo. Não vou gastar tempo em algo que não é bom. Então, e vou aprender. Aprender o melhor. Isso é maravilhoso na vida. Também posso ter a oportunidade de esclarecer ao outro quanto ao ponto de vista dele, dando ao outro o direito de aceitar ou não, porque muitas vezes o outro pode ser esclarecido, mas não, mas eu vou fazer desse jeito que eu quero assim. Tudo bem, mas pelo menos eu cumpri o meu papel de esclarecer o meu posicionamento. Ou a gente pode agregar, em que eu tenho uma ideia, mas o outro fala assim: vem cá, mas você não acha que a gente pode acrescentar assim, assim, assado? E dessa movimentação toda, a gente chegar a um excelente resultado. E com serenidade, sem ficar inimigo, porque o outro pensa diferente. Eu respeito aos direitos do nosso próximo. E aí ele vem novamente falando, né? Se você considerar excessivamente
às críticas do inferior, suporte sem mágoa às injunções do plano a que se precipitou. Porque muitas vezes a gente pode ser agredido na rua, agredido em palavras, em situações comuns. Aí eu fico pensando assim, ah, tá vendo? Falou isso pra mim. Olha, usou tal vocabulário, tal expressão. É claro, gente, que a má palavra, ela vai doer no nosso íntimo. Não há dúvida quanto a isso. Mas vamos considerar aquela situação como a gente olha a expressão de uma criança. A criança, às vezes, não fala a coisa, a gente fala assim, meu Deus, que bobagemzinha. Mas é criança mesmo. Está iniciando nessa encarnação o seu aprendizado. É o que ela pode fazer. E a gente dá um peso relativo a isso. Ele está falando relativizar. E muitas vezes, até em reunião mediúnica mesmo, o espírito vem e fala uma porção de coisas. Se eu ficar parado naquilo que o espírito falou, eu não vou conseguir apresentar a ele uma nova proposta de vida, de renovação. Eu não vou poder apresentar Jesus, né? Eu não vou poder apresentar o valor da vida. Eu não vou apresentar para ele um novo modo de comportamento, porque eu vou estar fixado apenas no mal. E fixar-se no mal não leva ninguém a ser bom. Eu vou ouvir, vou ter a consideração, cabível. Mas a partir daí, eu vou me movimentar para mudar, tentar mudar aquele panorama, ou então, se não for possível, eu vou me afastar em silêncio, continuando a minha vida e procurando esquecer. Para quê, gente? Para não fixar nas telas da minha mente aquela questão má. É como se fosse um vírus que, uma vez fixado ali, vai se multiplicando, multiplicando, multiplicando indefinidamente. E é muito interessante que um dos fatores que leva a essa multiplicação é o comentário. Aí eu comento com A, com B, com C, e você não sabe o que fulano falou, o que fulano fez comigo. E eu continuo a manter isso. E essa manutenção vai fazer com que eu fique mal, com que o outro fique mal. Aí o outro comenta com mais um, com mais outro, com mais outro. Daqui a pouco eu tenho um espetáculo de maledicência. Na verdade, em relação a uma criatura, e quando ele fala que inferior, não é que a gente, para se julgar superior a ninguém, não. É que quem está fazendo mal em algum aspecto, ele é inferior naquele aspecto. Inferior por quê? Porque falta o conhecimento e muitas vezes falta até o sentimento de dignificação da vida, do próximo, né? É por falta de opção, muitas vezes, que a criatura faz aquela escolha. Eu estou pensando agora nessas situações que estão na mídia, de pessoas que colocam o som alto, né? Que fazem aqueles bailes, aquelas situações todas, e que muitas vezes esquecem que a gente está num período de recolhimento, que há pessoas doentes em casa, e que o doente, ele precisa muitas vezes dormir mais cedo, e que a madrugada para o doente quase sempre é dolorosa, e que o som, aquele som excessivo, irritante, não vai ser bom para ele. Observa, naquele momento em que a criatura está fazendo isto, é porque para ela, na visão dela, aquilo não vai fazer mal a ninguém. Como é que é isso? É a questão, se a lei de Deus está na consciência, mas há necessidade de reveladores, por quê? Porque muitas vezes com o nosso egoísmo, com o nosso orgulho, com a nossa vaidade, a gente acha que pode tudo em detrimento do outro. E aí, a gente vai considerar excessivamente? Não dá, né? Para considerar excessivamente aquilo. Agora, a gente pode colaborar para que as coisas mudem. A gente sabe que até a autoridade, as autoridades, elas intervêm para acabar com aquilo, né? Para que aquela atitude não permaneça, para que não haja um prejuízo maior.
Mas daí, eu ficar magoado, ficar repetindo, não vale a pena, gente. Na nossa própria relação social, essa mágoa vai fazer muito mal a nós mesmos. Porque o inferior, naquele aspecto, que ele ignora coisas que nós já sabemos. Muitas vezes o Espírito fala assim, o Espírito fala no Evangelho. Esse perdão é interessante porque aquela criatura não conhece Deus como nós conhecemos. E aí eu acho esse texto desafiador, porque será que nós conhecemos o Deus, a figura de Deus apresentada por Jesus como Pai de profundo amor, esse paizinho de bondade, de misericórdia, como diz, como a nossa doutrina espírita apresenta, soberanamente justo, bom, sábio, eterno. Quando eu começo a pensar nesses atributos de Deus, eu fico vendo a transitoriedade do mal. E aí o que eu quero? Eu quero agarrar essa transitoriedade e ficar com ela o tempo todo, me tornando infeliz? Ou eu quero pensar nessa infinitude da felicidade, né? Que é a possibilidade que Deus, que a lei de Deus me dá na identificação com ela? Então eu vou vendo que é livre-arbítrio, que é escolha. Em maioria das situações, essas críticas, o mal, ele merece nosso silêncio, ele merece a nossa oração, ele merece a nossa compaixão. E a gente, muitas vezes, o tempo que gastaríamos nessa consideração excessiva, nos importando, trazendo para dentro de nós esta crítica, seria de muita utilidade nós aproveitarmos esse tempo para a nossa oração e até para o aprendizado. Ah, meu Deus, eu não quero fazer assim, não. Olha, assim como isso me atingiu, se eu fizer isso para alguém, eu posso também fazer com que alguém sofra muito. Sabe de uma coisa? Eu vou começar a mudar. Eu vou começar a escolher coisas melhores. Eu vou nutrir a minha mente de expressões de alegria, de renovação. Quanta coisa boa para ler. Quanta boa música para ouvir. Quanto estudo bom para fazer. Quanto filme que vai nos trazer edificação. Então, queridos, não percamos tanto tempo com o mal que vem do outro. Mas sim, nos empenhemos em trabalhar o mal que nós podemos fazer, porque ainda somos espíritos imperfeitos. E para isso, é necessário que nos nutramos das expressões da beleza, das expressões da gratidão. Você já agradeceu pelo dia de hoje? Já agradeceu por ter conseguido levantar, por estar conseguindo ouvir, mesmo sem estar de pé? Por estar conseguindo falar, ver, por estar conseguindo absorver expressões superiores trazidas pela misericórdia de Deus através de espíritos bons? Já agradeceu pela nossa rádio, que está no ar 24 horas por dia, 7 vezes por semana? Já agradeceu e já viu que ela é uma forma de congregação de expressões da bondade e do amor de Deus? Pense nisso, meus amigos. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.